Opa, olá! Então, estou de volta. É. É isso, né? A voz, gente. <laughs> Molhando as palavras. Afinal, estamos aí no momento da nossa revisão da aula 69.2. Estamos aqui para revisar o texto dissertativo argumentativo cobrado lá naquele teste, né, de avaliação externa, que é o ENEM, tá bem? aí batendo na porta, tá? Vamos lá, então. Vamos aí para a nossa aula de revisão 69.2. Produção de texto, redação. Vamos dar estrutura, tá? Isso aí tem que ficar gravado na mente e no coração. Todo mundo. Introdução, desenvolvimento e conclusão. Beleza. O negócio não é decorar as três partes. Sim, como construir aí essas três partes na sua redação. Na introdução, contextualização do tema. Indicação da tese, também dos argumentos a serem explorados no desenvolvimento. Né? Ok, tem que ter, porque a partir da introdução é que vai se construir as outras partes. Tá certo? Beleza, no desenvolvimento, você vai apresentar os seus argumentos, tá? Os seus argumentos de maneira organizada o seu repertório sociocultural né? que pode ser um filme, um livro, um trecho aí de um livro que você gostou que fala sobre o tema, que você pode vincular com esse tema né? Pode ser aí uma estatística, uma, uma, uma um, oh meu Deus, um, uma, um jornal que eu quero dizer a palavra não vem <laughs> certo, tem que trazer uns argumentos plausíveis para convencer o leitor né? E a conclusão é o fechamento desse texto apresentando uma proposta de intervenção, uma solução né, para esse é, problema apresentado na sua tese. Ok? Muito bem. Vamos lá então. Essa, esse tipo de texto, como é uma redação para o Enem, o que, que você precisa saber? Recordar que esse texto ele tem que atender cinco competências da Enem. Né? Ou a banca vai avaliar se você é estudante né, da NASA, que acabou de sair aí do ensino médio, mediado com tecnologia, já tem condições né, ali total de dominar a língua portuguesa exatamente aí de maneira do seu texto estar formalmente escrito. É, com todos os conectivos adequados... Com, fazendo aí as, a, a, a ligação dos parágrafos com o conectivo correto, né? Fazendo aí toda, toda essa flexão verbal, né? Ok, beleza? E claro, né? A ortografia, né? Certo? A segunda competência é a estrutura do texto, tá? Ele tem que ter aí o seu texto em prosa com seu repertório cultural, competência 3, a seleção, articulação, organização e a interpretação das informações, tá? A 4, ele vai, a banca vai avaliar se o teu texto está coeso, né? E se você usou o mecanismo de articulação corretamente, que são os conectivos coordenados e subordinados adequado ali. E a competência 5, a banca vai verificar a sua proposta de intervenção. Se ela se tem uma proposta, se está respeitando os direitos humanos e se tem um agente, né? Se tem aí um agente, é quem vai fazer, né? E se também apresenta a ação, o que fazer, o modo e o meio como fazer e o efeito e o detalhamento, tá certo? Beleza, muito bem. Então, é esse texto. Ele pauta-se da impessoalização. Você pode usar. É, porque é uma estratégia utilizada para omitir a voz do outro, né? da voz do autor do texto. Então, para tornar um texto impessoal, professora, como é que eu faço isso? Atenção, é uma técnica. Lembra que eu falei? Na hora de você ficar treinando aí a sua produção textual, já procura usar. Então, para tornar o texto impessoal, é necessário produzir seu texto terceira pessoa do discurso. Né? Eu, tu, ele. Utilizar a voz passiva, usar o sujeito indeterminado e não, eu vou fazer até aqui, ó. E não usar a primeira pessoa do discurso, tá certo? Muito bem. Aqui a gente trouxe uma dica para você, tá bom? Na introdução, você pode usar, olha só, já inicialmente os termos, primeiramente ou desde já. Esses conectivos para iniciar. Para você continuar aí a ideia, né, continuar no mesmo parágrafo. Além disso, do mesmo modo, cresce também, acresce também, ainda por cima, bem como, igualmente, para conclu conclusão, né? Enfim, dessa forma, em suma, nesse sentido, portanto, afinal, Beleza! E também aqui alguns conectivos que indicam tempo, olha só. Logo após, ocasionalmente, posteriormente, enquanto isso, imediatamente, não raro, concomitante, certo? Pronto, eu sei que você ficou assim, mas quais são esses conectivos, né? Quais são esses conectores aí para dar coesão e coerência no texto? Pronto, aqui alguns para você, tá certo? Temos aqui. Conectivo de causa, inicia, é, é, cadê? Conectivo de causa, conectivo, por exemplo, então, por exemplo, isto é, em outras palavras, ou seja, quer dizer, certo? Quando você vai usar, ah, nananana, por exemplo, aí você pode estar usando esses conectivos. De semelhança, igualmente, segundo, conforme, ainda assim, assim também, portanto e de acordo com, beleza? Bom, então, encerramos a revisão, tá? Com aí algumas alguns conectivos para vocês, tanto aí para ajudar, na verdade, no seu momento aluno treineiro ENEM redação, tá bom? Valeu, a gente se veja já naquele outro momento. Até lá. Respira! Respira! Claro, sabe por quê? Porque agora nós vamos naquele aquele momento que é assim, ó, tirar as dúvidas. Vamos fazer aí uma atividade, vamos aí fazer esse bate-bola, tá? Vamos juntos? Vamos lá então, vou liberar para você a questão número um. É, e já iniciamos assim, com esse gênero textual bem bonito para você. Olha lá! Peça publicitária, né? Claro, você com certeza já sabe pela estrutura, né? E vamos conferir aqui com o texto: Palavras têm poder, palavras informam, libertam, destrói preconceitos, palavras desinformam, aprisionam e criam preconceitos, liberdade de expressão, a escolha é sua, a responsabilidade também. A liberdade de expressão é uma conquista inquestionável. O que todos precisam saber é que liberdade traz responsabilidade. Publicar informações e mensagens sensacionalistas exploram imagens mórbidas, explorar imagens mórbidas, perdão, desrespeitar os direitos humanos e estimular o preconceito e a violência são atos res, de desrespeito à lei. Para promover a liberdade de expressão com responsabilidade, o Ministério Público de Pernambuco se une a vários parceiros nesta ação educativa. Colabore, com, colabore caso seja algum, caso veja alguma mensagem que desrespeite os seus direitos. Denuncie 0800 929455 Ministério Público. Ok, é muito bem. Então vamos lá. uma peça aí fazendo uma campanha, né? Comando da questão, pela análise do conteúdo, constata-se que essa campanha publicitária tem a função social. A. Propagar a imagem positiva do Ministério Público. B. Conscientizar a população que, dire... que direitos implicam deveres. C. Coibir viol... violações de direitos humanos nos meios de comunicação. D. Divulgar políticas sociais que combatem a intolerância e o preconceito. E. Instruir as pessoas sobre a forma correta de expressão nas redes sociais. E aí, moçada? Vamos lá, tranquila essa aqui, hein? Eu não acredito que você gastou neurônios para isso. Ah, vamos lá. É claro que se você marcou aí o gabarito da letra B, parabéns. Exatamente, né? O conteúdo diz, né, sobre aí uma campanha, né, publicitária, e que é uma campanha, na verdade, que a função social é conscientizar a população direitos implicam em deveres vamos justificar para você olha lá a questão se refere à, à função né, pelo gênero textual né, como característica toda peça publicitária ela tem a função ali apelativa ou seja aquela função conativa da linguagem né o, é, o objetivo influenciar o comportamento do destinatário né? Beleza? Tanto é que aqui nós temos um texto, ó, dizendo: colabore, ó, não tá dando opção não, né? Pelo verbo aqui, ó, colabore. Caso veja alguma mensagem que desrespeite os seus direitos, né? Denuncie, certo? Ó, e os verbos então ali, né? Total, total aí é, movimento na conduta do receptor. Bom. E aí algumas pistas. O texto motivador é uma campanha de conscientização sobre a liberdade de expressão e responsabilidade. Né? De fato, ali você já viu, já pegou logo de início essa sacada aí. No mesmo texto aparecem dois verbos. Mostrei para você lá e tudo aqui trazendo para as características desse gênero textual. Né? Os dois verbos no infinitivo, que é colabore e denuncie. Então, sendo assim, né? São características gramaticais típicas da função conativa. Ah, isso quer dizer o quê? Que você tem que estar pautado nas características do gênero e saber a função. Tá bom? Beleza! Questão 2. Os filhos de Ana eram bons. Uma verdadeira e sumarenta. Sumarenta. Cresciam, tomavam banho, exigiam para si, malcriados instantes cada vez mais completos. A cozinha era, enfim, espaçosa. O fogão enguiçado dava estouro. O calor era forte no apartamento que estavam, aos poucos, pagando. Mas o vento batendo nas cortinas, que ela mesma cortara, lembrava-lhe lembrava que, se quisesse, podia parar e enxergar a, enxugar a testa, olhando calmo o calmo horizonte como um lavrador. Ela plantara as sementes que tinha na mão, nas outras, mas essas apenas. Um trecho né, de clarice respeito da obra Laços de Família. Comando da questão. A autora emprega por duas vezes o conectivo mas no fragmento apresentado. Observando aspectos da organização... Estruturação e funcionalidade dos elementos que articulam o texto, o conectivo mas, A, expressa o mesmo conteúdo nas duas situações em que aparece no texto, B, assume funções discursivas distintas nos dois contextos de uso, C, quebra a fluidez do texto e prejudica a compreensão de uso no início da frase. D. Ocupa posição fixa, sendo inadequado seu uso na abertura da frase. C. Contém uma ideia de sequência temporal que direciona a conclusão do leitor. Bom, então aqui, seu gabarito letra P, né? A gente, com certeza, você já tinha é, marcado e já veio isso. E, e aqui nós vamos dizer o seguinte: olha só. Por trazer. Né? duas vezes o conectivo mas né? lá naquele fragmento simplesmente assume função discursiva distinta é esse objetivo nos dois contextos de uso mas não quebra a fluidez certo não tem ali uso inadequado na frase não contém uma ideia de sequência temporal e também não expressa aí, aí é, no mesmo conteúdo a sua, o, seu, o mesmo assunto. Simplesmente ele assume uma função discursiva diferente, tá certo? Questão número dois. Os filhos de Ana eram bons, uma coisa verdadeira e sumarenta. Cresciam, tomavam banho, exigiam para si, mal criados, é, instantes cada vez mais completos. A cozinha era, enfim, espaçosa. O fogão enguiçado dava estouro. O calor era forte no apartamento, que estavam aos poucos pagando. Mas o vento batendo na, nas cortinas, que ela mesmo é, cortara, lembrando-lhe que, se quisesse, podia parar e enxugar a testa, olhando o calmo horizonte. Como um lavrador, ela plantara as sementes que tinha na mão, nas outras, mas essas apenas. Clarice Lispector, da obra Laços de Família. Vamos embora. Que, é, vamos aí ao comando da questão. Atenção. A autor emprega por duas vezes o conectivo mas. Né? Vamos pegar aqui a canetinha. Vamos lá, caneta, por favor. O conectivo mais, Certo? No fragmento apresentado. Observando os aspectos da organização estrutural e... Funcionalidade dos elementos que articulam o texto, o conectivo, mas, letra A, expressa o mesmo conteúdo nas duas situações em que aparecem no texto, B, assume funções discursivas distintas nos dois contextos de uso, C, quebra a fluidez do texto e prejudica a compreensão de uso no início da frase, D, ocupa posição fixa. Sendo inadequado o seu uso na, na abertura da frase e contém uma ideia de sequência temporal que direciona a conclusão do leitor. Simbora, e aí? Qual foi o seu gabarito? Olha só, naquele trecho lá da obra de Clarice, né? Ela usou duas vezes o conectivo mais naquele mesmo trecho. E aí, esse conectivo mais, o que, que acontece? Será que ele expressa o mesmo conteúdo, né? Não, ele não expressa o mesmo conteúdo. O conectivo mais ele está em um momento, depois ele liga a outro, né? Mas não temos ali esse, esse mesmo conteúdo, o mesmo assunto. B, vamos liberar aqui para você quem marcou a letra B aí. Ah, beleza. O gabarito, letra B, sim, né? O é, uso aí em relação à estrutura, em relação à funcionalidade né? dos elementos. O conectivo mais ele assume função discursiva, certo? Ele assume essa função discursiva. Vou ver se eu consigo a caneta aqui liberar, tá? Assume a função discursiva distinta nos dois contextos de uso, ok? Muito bem, então vamos aí para a questão número 3. No trecho, na realidade contemporânea, é evidente que o monitoramento das atividades dos usos online, por parte de empresas, implica a perda da privaci privacidade dos indivíduos que utilizam a internet. Com isso, a influência dos interesses empresariais, bem como o descaso governamental frente a tal problema, corroboram para a manutenção da mesma. A expressão destacada. Funciona como mecanismo de coesão textual. Nesse caso, ela retoma a um, compo um componente textual, ou seja, faz referência a uma informação que já mencionada no texto. Comando da questão: marque a única alternativa que apresenta as informações retomada. Pela expressão em destaque no trecho: a. A influência dos interesses empresariais, b. O descaso governamental frente a tal problemática, c. A realidade contemporânea implica implica a perda de privacidade dos indivíduos que utilizam a internet e monitoramento das atividades dos usos online bem eu não sei né, quem deu o comando do além mas o gabarito apareceu para você aí já no meio do caminho <laughs> tá certo gabarito letra D certo então a expressão ali que nós temos um texto certo que é com isso né nós temos a que implica a perda né, da privacidade dos indivíduos que utilizam a internet, tá certo? Vamos então para a questão 4. Sobre o gênero dissertativo argumentativo no Enem, é incorreto afirmar que, letra A, esse gênero textual exige que se construa e defenda um ponto de vista, deve propor uma tese inicial. B, o autor se vale de argumentos, de fatos, de dados. Que servirão para ajudar a justificar as ideias que ele irá desenvolver. C. Na conclusão, o autor deve apresentar uma proposta de intervenção para o problema. D. É escrito de forma impessoal, certo? Distanciando-se de, de subjetividades do autor. E. Não é obrigatoriamente necessário os parágrafos terem relação entre si. Pois cada parágrafo é uma nova ideia e não precisa ter nada a ver com o que foi dito antes. Bom, a, o nosso é claro que o gabarito, gente, aqui a letra E, né? Nada a ver, não é obrigatório, é necessário os parágrafos terem relação entre si. Claro que tem que ter, né? Tem que ter, é obrigatório, certo? Então, A, B, C, D, corretíssimo, e a letra E, o gabarito, e nada disso aqui é verdade. Bom, se liga no Enem. Nós temos aí o Se Liga no Enem. Vamos trazer aí um texto do Enem 2018. Certa vez, minha mãe surrou-me com uma corda nodosa que me pintou as costas de manchas sangrentas. Moído, virando a cabeça com dificuldade, eu distinguia nas costelas grandes lanhos vermelhos. Deitaram-me, enrolaram-me em panos molhados com água e sal. E houve uma discussão na família. Minha avó... Que nos visitava condenou o procedimento da filha e esta afligiu-se, irritada, ferira minha toalha. Sem querer, não guardei o ódio da minha mãe. O oh, culpa, o oh, culpa era o nó. De Ramos aí da obra Infância. Comando da questão: no texto narrativo, a sequência dos fatos contribui para a progressão temática. No fragmento, esse processo é indicado pela Letra A: alternância das pessoas do discurso que determinam o foco narrativo? B: utilização de formas verbais que marca tempos, marcam tempos narrativos variados? C: indeterminação dos sujeitos de, a, de ações que caracterizam os eventos narrados? D: justaposição de frases que relacionam semanticamente os acontecimentos narrados? E: recorrência de expressões adverbiais que organizam Temporalmente a narrativa. Bem, então aqui é hora observar a sequência né, das ideias, né, é, trazendo a isso a progressão temática. Então, gabarito letra B, utilização de formas verbais que marcam tempos narrativos variados. E aqui é a justificativa para vocês conferirem direitinho, tá? Por que, que a letra A, B, C, D I, e E. Não foi aí contemplada como gabarito e sim a letra B, tá certo? Bem, pessoal, então vamos aí para o nosso clube de leitura. Você é quem faz a escolha, certo? Temos aí o Alenista de Machado de Assis, a Moreninha de Joaquim Manuel de Almeida e essas duas obras aí, em que nós temos Camilo Castelo Branco ofertando para você amor de salvação, amor de perdição. E assim, pessoal, olha. Vamos encerrando, tá certo? Mais uma aula e dizendo essa mensagem para vocês, bem legal, né? Que as amadinhas, professora Pura, professora Márcia, deixam aí para vocês. Depois de uma aula, uf, né? Sobre um texto aí que é cobrado, resiste você, toda a sua dedicação, tá? Então, valeu, vou deixar a mensagem para vocês. Até a próxima.